na valente terra nordestina. Poucas pessoas de Poço Redondo sabem que ali nas areias, perto do riacho do Quartavo, na antiga fazenda Paus Pretos, de propriedades na época do coronel Antônio Cacheiro, perto de Poço Redondo, está enterrado o corpo da mais bela cangaceira do grupo de Lampião, a baiana Lídia. No fim do ano de 1931, o cangaceiro Zé Baiano ficou doente de um tumor grande que impediu o bandoleiro de andar nas caatingas. Aí Lampião levou Zé Baiano para a casa de um antigo amigo coiteiro chamado Luiz Pereira, na localidade de Salgadinho, perto de Paulo Afonso. Ali o cangaceiro ficou 15 dias sendo cuidado por Luiz Pereira e Dona Maria Rosa. Quando ficou curado, o cangaceiro foi embora, levando Lídia. Lídia era uma linda menina mocinha de apenas 15 anos de idade, quando deixou seus pais para acompanhar o terrível e cruel cangaceiro Zé Baiano. O cangaceiro Zé Baiano era loucamente apaixonado por Lídia, o cangaceiro mais apaixonado de todos, e Lídia, a mais bela das cangaceiras. Zé Baiano era um dos cangaceiros mais cruéis do grupo de Lampião e o mais curioso com a sua amada Lídia. Dizem os pesquisadores e coiteiros que Zé Baiano tinha muita riqueza. Era agiota, possuía muito dinheiro emprestado a comerciantes e possuía uma quantidade grande de joias valiosas, inclusive escondidas ou enterradas na forma de botija. Havia no grupo de cangaceiros um rapaz da mesma região de Lídia e que já se conheciam desde antes de os dois entrarem no cangaço. Era Demócrito, e que no cangaço tinha o nome de Guerra de Bentivi. Os dois se gostavam, e as escondidas tinham um relacionamento. Sempre que Zé Baiano viajava, Lídia se encontrava com Bentivi. O cangaceiro coqueiro se apaixonou por Lídia, e sempre a seguia, e presenciava a cangaceira mais linda fazendo amor sob as moitas de cipó de leite com seu amado secreto Bentivi. Eu vi tudo, Lídia. Pensa que eu não sei que tá quengando com Bentivi? Se não quengar comigo também, vou contar tudo pro Zé Baiano. E assim vai ser pior pra tu. É melhor tu pensar bem. Deixa de ser besta, cabra safado. Eu sou lá mulher pra me entregar por causa de ameaça. Se bota no teu lugar, homem. Naquele mês de julho de 1934, nas pias das panelas, nas proximidades do riacho do Quartavo, quando Zé Baiano retornou de uma viagem do alagadiço que havia feito com Lampião, o cangaceiro coqueiro resolveu contar tudo, exatamente na hora do jantar, no coito, no momento em que todos estavam reunidos. Ao ouvir a delação de coqueiro, Zé Baiano ficou parado, estarrecido. Olhou para Lampião, esperando alguma ordem. Um silêncio tomou conta do coito. Lampião tirou o chapéu, coçou a cabeça, levantou-se do cepo, não quis mais comer e continuou calado. Depois de um tempo em silêncio, Lampião disse que Zé Baiano tomaria as providências de Lídia e os cangaceiros resolveriam o caso de Bentivi e Coqueiro. Depois da sentença de Lampião, Zé Baiano mandou que o cangaceiro demudado amarrasse Lídia no pé de um burano ali mesmo próximo das pias onde estava o coito. E Lampião ordenou que o cangaceiro gato matasse o cangaceiro traidor Bentivi e o delator Coqueiro. Gato, passe fogo desses dois cabras safados agora! Rapidamente, Gato puxou a Mauser e disparou contra o Coqueiro, que já caiu ali estirado, morto. Quando voltou-se para disparar contra o cangaceiro traidor, viu que este havia fugido. Existe uma outra versão da história de que o próprio Lampião foi quem atirou em Coqueiro. Zé Baiano não conseguiu dormir naquela noite. Deitou-se separado dos outros cangaceiros, calado. Teria que matar a cangaceira mais linda já vista no mundo cangaceiro e a mulher que ele amava. Quando o dia amanheceu, antes do sol aparecer, Zé Baiano pegou um cacete de pau d'arco e com várias pauladas matou Lídia. E sem pedir ajuda a ninguém, ele mesmo cavou a cova e enterrou o corpo da cangaceira, ali mesmo, embaixo do pé de um burana, nas proximidades das pias das panelas, no riacho do Quartavo.